governadora, corajosa e competente, e pensa no futuro, construindo o presente. Humana e lutadora, pelo jovem, pela gente. Sou Marisa e estou seguro, quero um governo justo e transparente. Amor pelo Mato Grosso do Sul, está no seu jeito de ser. 45 é Marisa, vida melhor pra você. Amor pelo Mato Grosso do Sul, está no seu jeito de ser. 45 é Marisa, vida melhor pra você. Amor pelo Mato Grosso do Sul, está no seu jeito de ser. 45 é Marisa, vida melhor pra você. Amor pelo Mato Grosso do Sul, está no seu jeito de ser. 45 é Marisa, vida melhor pra você. Vida melhor pra você. Vida melhor pra você.